Muito bom. Tudo bom? Tudo bem, você? Eu sei que é 11 da noite aí e você tá de férias. Ah, eu tô de férias. Sem problema. E guardou aí as férias para participar dessa live que você sabe, É. Débora. Foi uma bateria de 10 doutoras, professoras e você finaliza porque o pessoal está ansioso para saber como que é a odontologia e a ortodontia no Reino Unido. Né? Que bom. Conta aí, quanto tempo que você está aí? Eu já estou aqui há 6 anos já, trabalhando há 5 anos como dentista, ortodontista, né? Que demorou um ano e 3 meses para eu conseguir tirar o título, o GDC. Tive que fazer uma papelada toda, aplicar. E já há 5 anos trabalhando na Harley Street, no centro de Londres. E agora? Como que chama? Você precisou tirar o G. GDC é o Registro de Odontologia da Inglaterra. É como se fosse o CRO. Entendi. Mas é o GDC. E foi difícil? E... Então. Ó, pessoal, ó, às vezes eu vou pegar as perguntas aqui. Tá. Do comentário, mas daqui a pouco eu apago, senão fica muita coisa. Ó. Arruma muita um emprego coisa. Pra mim aqui, já tá? É, o pessoal já tá querendo. Tô com um consultório Se novo, ataca. Daqui a pouco eu vou precisar de gente, hein? Isso aí. O GDC foi difícil tirar? Então, depende muito da faculdade. Do seu currículo da faculdade, né? Da carga horária de toda a faculdade. Nós, graças a Deus, estudamos uma faculdade maravilhosa, metodista, eu e você, né? E a metodista me deu esse presente e eu consegui o meu registro, não precisei nem fazer prova, graças a Deus. Mas conta muito com toda a carga horária mesmo, eles olham tudo, tive que fazer toda a documentação, traduzir para o inglês, né? Tradução juramentada de tudo. E também muda dependendo do sistema que você está aqui. Se você se qualifica por exemplo, eu era casada com, sou casada com o meu marido, ele tem cidadania espanhola. Então, na época, eu entrei como family member, né? Aí depende de tudo, depende disso, depende da faculdade, depende da situação que você está na Inglaterra. Teve muitos dentistas que eu conheço, a maioria deles tiveram que fazer a prova de inglês e a prova de odontologia. Na minha época, com todas as documentações que eu enviei, com a nossa qualificação da metodista, eu consegui sem fazer a prova, graças a Deus, né? Era compatível exatamente com a faculdade daqui. Então, eu não precisei. E foi um momento que eles estavam precisando de profissional também, ou não? Ou na área que você estava? Então, na verdade, eles não dizem o porquê, né? Eles não falam para mim, eles mandam um e-mail dizendo que você foi aceita. Foi o dia mais feliz da minha vida aqui. Delícia, né? Mas conta a especialização também. Como eu tinha feito especialização de ortodontia e de radiologia, que eu também tinha feito especialização de radiologia no Brasil, então eu tinha a faculdade do metodista, que eram mais de 5 mil horas que eles precisavam, e todas as matérias batiam com as deles, mais a ortodontia, que são 3 anos. Mais a radiologia, que são mais dois, então acho que tudo contou, né? E eles falaram para mim que a minha experiência profissional, quando eu cheguei na Inglaterra, eu já tinha 15 anos trabalhando de especialista no Brasil. Então, isso contou muito, eles falaram para mim. Isso foi uma coisa que eles comentaram. A E aí experiência mesmo. já vai a primeira pergunta da doutora Vamos Kelly, ó. lá. Vamos lá. Kelly de Minas Gerais, eu acho. Por que decidiu ir para Londres? A minha decisão foi porque meu marido estava aqui. E quando a gente começou a namorar, ele estava se mudando para cá. Então a gente decidiu, ele até olhou tudo, ele falou: vamos ver para você lá se dá para você trabalhar como dentista também, senão a gente decide ficar lá, senão eu fico um pouco lá e volto. No final, ele viu tudo para mim, ele foi muito legal, e ele conseguiu ver que dava. Ainda achei que tinha que fazer as provas, mas eu vim para estudar, para fazer as provas mesmo, e no final eu estava estudando para fazer as provas, e no final fui aprovada, assim, antes de fazer as provas, que foi muito bom, né? Mas foi por causa do meu marido que eu vim. Ele veio, eu vim também. Você começou em. Como que chama a cidade que você começou? Não foi Eu bem Londres, comecei né? em Bournemouth.
Comecei a morar numa cidade, uma cidade litorânea maravilhosa aqui na Inglaterra, muito linda ela. E meu primeiro emprego de dentista foi lá. Eu não fui contratada como ortodontista, eu consegui o GDC e fui fazer. Eu estava estudando inglês, meu inglês não era muito bom antes de vir para cá, mas aí eu fiquei focada em estudar inglês. Com inglês, eu precisava pelo menos do inglês para conversar bem com os pacientes, né? Então era uma exigência que eles faziam. Se você conversar bem com os pacientes, na entrevista o seu inglês for bom, eles vão te contratar, não tem problema nenhum. E foi o que aconteceu, graças a Deus, né? Eu consegui meu primeiro emprego numa cidade que chama Christchurch, do lado de Bournemouth. Eu trabalhava bastante com idosos na época, que tinha bastante idosos morando na região. E ele estava até montando um plano para a gente montar uma área de ortodontia naquele consultório que não tinha, mas acabei arrumando emprego em Londres, né? Fui convidada a trabalhar em Londres, na verdade, eu não estava procurando emprego, mas o meu chefe, né, era um indiano, um dentista indiano, muito bom, ele estava precisando de um ortodontista aqui em Londres, ele me enviou um e-mail me convidando para conhecer o consultório dele, porque ele gostou do meu currículo tinha 15 anos de ortodontia, né? E então ele leu bem meu currículo, ele precisava de alguém com muita experiência no consultório dele, porque o meu consultório dele é na Harley Street. Na época eu nem sabia como era importante, mas é a rua mais importante aqui de Londres, da área médica, da área de odontologia também. Eu nem sabia muito disso, depois que eu fui descobrir, né? E ele estava precisando de um ortodontista com muita experiência, e ele que me convidou, e eu fui fazer a entrevista toda com medo, quando eu vi, ele estava pedindo para trabalhar para ele, foi um negócio muito louco, assim, muito... Eu falei, não, gente, eu tô morrendo de medo, e ele está me convencendo a trabalhar para ele, então, assim, foi muito legal. Então, uma coisa que, em Londres, é uma coisa legal que não tem preconceito, né? Eu tinha esse medo, né? Ah, sou brasileira, como é que vai ser lá, né? Não tive preconceito nenhum na área da odontologia, a gente é muito bem visto aqui, muito. Eles não se preocupam se o seu inglês tem sotaque, a gente nunca vai falar perfeito, né? Ainda mais quem aprendeu na idade que eu aprendi, sempre vai ter o sotaque do estrangeiro. Eles nunca, nunca, minha chefe inglesa, eu sempre falava para ela nos bastidores, eu falava, ai, se eu tiver falando alguma coisa errada, você ainda fala, não, seu inglês está ótimo, os pacientes adoram você. Eu falei, ah, então tá bom, então vamos que vamos, né? E hoje eu já tô aqui há 5 anos, agora montei o meu consultório. Abri agora há pouco tempo e tá crescendo, né? Então eu trabalhei 5 anos com estrangeiros, bastante, tem bastante coisa para falar sobre isso também. E agora eu tô voltando a trabalhar com brasileiros. Mas espera lá, Débora, no interior você sentiu preconceito? Ou... Um pouco mais. Porque tem mais ingleses mesmo, né? Tem. Agora em Londres tem todas as raças, né? Em Londres é mixigenação, né? Tem todo mundo aqui, então é bem mais tranquilo. Eu senti preconceito no interior, não pelo pessoal da odontologia. Pelo pessoal da odontologia, não muito. Eu senti, assim, rinchinha de dentista que eu cheguei e incomodei, sabe? Os dentistas contratados, mas não o dono. O dono sempre muito legal comigo. A dona é uma fofa, super educada, uma inglesa que fazia implante, muito legal. Eles sempre me trataram muito bem. Mas mais rinchinha de dentista que quando eu cheguei, acho que incomodei um pouco. O pessoal ficou um pouco incomodado, mas deu só bobeirinha, assim. Mas não muito. Mas o preconceito fora de Londres é um pouquinho maior. Com estrangeiros, né? Mas em Londres não tem nada, em Londres é tranquilo. Ó, já fizemos um esquenta aqui, agora eu vou para a primeira pergunta que eu tô curioso. Então vai. Como que é tratar? Londres é uma... Você vai ter negro, o anglo-saxão, brasileiro, se atende bastante, latino também? Latino também? Espanhol, bastante. Espanhol e o indiano, que é muito classe 2. Como que você faz? É difícil tratar essa loucura? Aí. Então, é o que você falou, é verdade. Tem bastante classe 2 aqui e muita... Eu falo narrow arch, né? Vamos voltar para o português, né? Maxila muito estreita, atrésico, né? Atrésico, é. Às vezes eu fico falando tanto inglês. E agora estou voltando a falar português no consultório, estava me voltando as palavras de novo. Mas eu fiquei 5 anos só falando inglês. Às vezes eu ficava, como é que é mesmo? Mas tudo bem, né? Eu já perguntei, como meus colegas falaram que é normal. Falei, então tá bom, então não é problema meu. Então, assim, muita maxila atrésica. Então, vou te falar. Eu fiz um curso em Portugal com o Dr. Fábio Micheletti, com o Master Damon. Lembra quando a gente fez o curso? Aquele curso foi quase 4 anos já, né?
3, 4 anos já? 2017, eu acho. É, faz um tempinho já. Aquele curso me ajudou muito. Assim, quando eu cheguei aqui em Londres, eu já cheguei, quando eu cheguei no consultório, quando eu fui contratada, eles já usavam Demo. Eu não tinha usado Demo no Brasil, eu tinha usado outro ligado da Morelli, já tinha noção de como trabalhar com ele, tudo, né? Então, assim, cheguei, era Demo. Eu, vixe, né? Mas o Demo ajudou, assim, é o que ajuda a trabalhar com os indianos, né? Porque ele expande, tem um poder de expansão muito grande. Então, a gente consegue fazer uma expansão muito legal. E o uso de elástico, nunca tinha visto funcionar tão bem como funciona no Demo. Às vezes, eu teve casos que eu pensei que eu ia ter que usar como é que chama, o Forceps, né, para ajudar a mandíbula, e não precisou, o paciente usou o elástico e encaixou legal. Então, assim, o Demo, o autoligado aqui é essencial para usar, nesses E casos. agora, o que a gente estava conversando antes, alguns países da Europa, eles não fazem a ortodontia preventiva, né? Não é muito costume. Como que é aí isso aí? Então, Porque aqui no alguns, Brasil é não, muito forte, né? a maioria não faz. Assim, eu até ia comentar sobre isso também. Tem programas do NHS para criança, né? Mas eles têm um tal de. Explica o Hã? que é o NHS aí, você vai É, o, explicar ah, para desculpa, gente. O NHS é o sistema de saúde aqui do governo, né? Aqui na Inglaterra nós, por exemplo, não pagamos nada de hospital, de médico, tudo, né? Quando você paga um convênio, que hoje em dia meu marido tem um convênio pela empresa, também nem é caro, é super barato. A gente usa os mesmos médicos do governo, só que tem uns privilégios de horário, de mais exames. Então, sim, não tem muita diferença. Não tem, assim, que nem no Brasil, que o pobre fica no SUS e o que tem mais dinheiro vai ter aquele convênio bom, né, do Einstein, ou do Sul América, essas coisas. Aqui é meio que a mesma coisa. O mesmo médico vai atender no convênio, vai atender você ali também. Você tem umas preferências de escolha. Você pode escolher se você tem um convênio. Você estuda um médico que sabe mais sobre aquilo, você vai querer aquele. Quando você está pelo NHS, você vai no que eles te colocam, na sua região. Então, a Inglaterra trabalha desse jeito. E no, na parte da odontologia, crianças até 16 anos têm direito a atendimento odontológico de graça, eles não pagam, né? Então, tem a parte da ortodontia, eles classificam umas grades, né? Grade 1, grade 2, grade 3, 4 e 5. Eles só vão pegar a criança se for grade 4, 5. Né? Então, eles não, eles, né, eles é, dentinho torto, para eles, um alinhamento não entra. Alinhamento com desvio leve de mordida não entra. Alinhamento com desvio médio de mordida, vão estudar o caso para ver se vai entrar. Agora, a grade 4 e 5, que já é mais severo, que eles falam que é muito risco de ter uma oclusão ruim, aí eles já vão tentar tratar a criança, né? Mas hoje em dia estão diminuindo cada vez mais, que é uma coisa muito triste para quem mora aqui, né, que vai ter que começar a pagar mesmo. Mas desde, assim, eu atendo adultos com problemas ósseos que não foram tratados quando eram crianças, porque eles falam, ah, não precisa, avalia, é uma pena, né? Mas muito acaba entrando nesse sistema, é mais o sistema que é o problema, né? Não os profissionais. Eu nunca culpo os profissionais do NHS, né? Tem gente que fala, ah, NHS é ruim, eu falo, não, não é. O sistema não é bom, né? Porque, assim, tem muito pouco tempo para atender o paciente, eles têm que atender o paciente em 15 minutos. Então, você Você imagina, o que que você atende faz? pelo NHS? Eu, graças a Deus, eu não precisei. Fui muito sortuda e já fui contratada numa clínica privada. Então, não precisei atender no NHS, né? O NHS, muita gente começa, assim, quando se forma aqui, já vai trabalhar para o NHS, né? Depois as pessoas vão tendo mais experiência, conseguem montar um consultório, ou um consultório particular bom consegue contratar. Mas eu não caí no NHS, não. Não precisei. O governo paga o profissional, é isso? O governo paga metade do trabalho, não, paga o profissional. Se é criança até 16 anos, ele paga tudo o profissional. Se é adulto, o adulto paga um valor da consulta e o resto o governo paga também, para consultórios que têm NHS. Mas já é um sistema que já está sobrecarregado, não dá. Se eu quiser ter uma consultório, eu não consigo. Eu não tenho mais registros novos, é só quem já tem registros antigos. E estão finalizando, estão terminando, cada vez mais eles estão fechando, não estão aceitando mais e vai virar meio que particular. Isso daí é um problema de superpopulação na Inglaterra, que muita gente está vindo para a Inglaterra, então eles estão fechando o cerco, assim, né? Entendi. Entendi. E o que que é? Então, grau
4 e grau 5 é maloclusão então, moderada ou severa? Quase cirúrgico, né? Queria. Mas se é a criança, eles vão colocar vão tentar fazer uma máscara facial, vão tentar fazer um appliance, né, que eu falo, mas é um aparelho móvel, né, é funcional para ajudar, né, mas é isso daí, mas não conheci muitos consultórios fazendo um trabalho legal pelo NHS, né, eu tive vários amigos que trabalharam comigo, porque aqui tem ortoterapista. O que é um ortoterapista? É uma pessoa que faz um curso e aprende, é técnico em ortodontia, ele aprende a colar bracket, ele aprende a usar os fios, trocar fio, aprende a colocar molinha, elástico, não sei o quê, e ele vai ser dirigido por uma ortodontista. Eu tenho uma amiga muito próxima, uma indiana, inclusive muito fofa, ela trabalhou comigo um bom tempo, e ela trabalha em consultório do NHS a vida inteira, ela sempre me fala, é muito rápido, 15 minutos, e não dá pra fazer muita coisa, e deu uma alinhada, deu não sei o que, já manda o paciente embora. Tipo, já tira, não fica. Todos os pacientes adultos que eu atendo, que eu pergunto, já usou aparelho? Ah, já usei! 10 meses, quando era pequena. Um ano. Ah, extrai muito dente errado. Muito. Então, assim, né, é muita extração no NHS. Eles não usam autoligado, não usam esses sistemas novos, então eles vão na extração, né? Então, uma coisa que tá acabando agora também, eles estão começando a mudar, que eu já percebi. É, 15 minutos tá parecendo um tratamento popular aqui no Brasil. Não dá, não dá. O paciente tá sentando, eu tô conversando ainda. Mas vamos falar da tua clínica, então, ou da onde você trabalha e da tua clínica. É. O que que eles querem aí? Você atende criança também, né? Então, é legal falar dessa diferença do consultório bom que eu trabalhei 5 anos de ortodontia na Harley Street, falar então da demanda que tem dos ingleses e do consultório novo que eu abri agora, que eu tô começando a voltar a ver os brasileiros mesmo, né? Na clínica que eu trabalho, na Harley Street, já há 5 anos, que eu atendo muito, assim, 98% é adulto, tá? Eles têm a demanda deles é estética. Total, eles nem sabem que eles têm mordida cruzada, não tem nem noção. Eles não conhecem, eles não têm conhecido. Qual a diferença do inglês para o brasileiro? É cultural, tá? Não é falta de conhecimento, é cultural mesmo. Eles não entendem de dente, eles não entendem de mordida, de aparelhos. Eu tive um paciente que ficou chateado porque o aparelho estava sentindo o aparelho quando ele pôs. Eu falei, mas você vai sentir alguma coisa, né? Ele não tinha noção que ele ia sentir o bracket no lábio. Ele veio no outro mês preocupado com aquilo. Eu tive que trabalhar o psicológico dele, explicar para ele que não, é normal, você vai sentir, mas você vai acostumar, depois você nem percebe mais, né? Então, assim, eles não têm noção mesmo, né? Esse exemplo. Tudo aí. Estrangeiro em inglês. O pessoal vem da Arábia Saudita, pessoas indianos, né? Tudo isso aí. Tudo isso aí. Aquelas moças que vêm com a burca, né? Só tira na sala. Tudo isso daí. Bastante coisa diferente. E eles não têm conhecimento nenhum sobre aparelho. Então, eu tive que ter uma psicologia de explicar muito, muito, muito. Coisa que o brasileiro já chega sabendo o que ele quer. Já chega, eu quero o Demo autoligado. O Demo eles não têm muitos conhecimentos, eles falam mais do aparelho do autoligado, eles sabem o que eles querem, né? Eu já chega falando, minha mordida cruzada, assim, já chega falando assim, o brasileiro, né? Eu tenho uma mordida cruzada aqui, eu preciso corrigir. Tive uma mocinha agora muito fofa, que ela veio tratar o dente, ela falou, eu usei aparelho há uns anos, mas ele não destruiu meu dente, doutora. Você consegue resolver isso pra mim? Ela já sabia o problema dela, e engraçado que eu montei o aparelho um mês pro Zula, não acreditou. Ela não acreditava, não é possível que ele não descruzou meu dente. E assim, eu usei autoligado nela, né? Autoligado ajuda, né? Dá uma expansão rápida. E os brasileiros têm muita noção do aparelho, o inglês não tem. Ele nem imagina, você fala pra ele, ele vai falar, quê? Por quê? Por que você tá falando isso? Então assim, é outra conversa, né? Aí, e eles vêm com aquela coisa estética, rápido. Não quer, não de jeito nenhum aparelho fixo, eles não pegam aparelho fixo, não querem de jeito nenhum, isso não existe aqui. Eu tive que aprender a trabalhar muito legal com o Damon Clear. Lembra quando eu fui no curso que eu falei, eles só querem Damon Clear.
Não quero aparelho metálico, de jeito nenhum. Eu aprendi, tô pró em Dermoclear. Fixo metálico não é o teu mercado, mesmo as crianças. Não entra aqui. Na Harley Street, para os estrangeiros, não entra, não existe. É, nem temos mais. A minha chefe tinha comprado uns braques e ficou lá um tempão. Coloquei alguns casos que eu falei para o paciente que era melhor, não sei o quê. Aí dois casinhos aceitaram. Coloquei no meu marido também, pronto. Aí não compramos mais, é só estético. E o Invisalign. Invisalign domina nos ingleses, o Invisalign domina. Eles chegam já pedindo. Invisalign, Invisalign. Às vezes tem aquela mordida cruzada difícil, que o Invisalign não vai descruzar um segundo molar, né? É com o primeiro, segundo molar cruzado, às vezes com o dente preciso junto, o Invisalign não vai descruzar. Eles falam para mim, não tem problema, só quero alinhar na frente. Tá? Então, assim, é questão de adaptação. O que eu faço? Eu faço o alinhador, eu explico tudo para o paciente que ele quer, ele fala, só quero isso, doutor, é isso, estou feliz. Então, eu até no curso de Invisalign, eles ensinaram a gente a fazer isso, né? Tem mordida cruzada óssea que não vai descruzar, né? Com o Invisalign. E eles, faz a parte de pré a pré, né? Faz bonitinho. E depois eu faço um ajuste oclusal, né? Que eu tive uma minha professora, não sei se você teve aula com a professora Ângela, nunca me esqueço dela, na metodista. Eu tive aula com a professora Ângela, de prótese. Nossa, ela me ensinou na época, ela deu uma aula de oclusão, assim, na vida, de fazer ajuste oclusal. E depois sempre gostei, sempre estudei sobre ajuste oclusal. Então, depois da odontia com Invisalign, quando não descruza mordida, alguma coisa assim, eu já faço uma boa de ajuste oclusal, já vejo lateralidade tudo, e fica tudo bem, né? Só não pode ter forças muito pesadas, né? Depois que não terminou todo um tipo. E o Invisalign ajuda a melhorar muito, né? Ele ajuda a melhorar todos os dentes também, não é só... Por mais que ele não descruze, ele vai melhorar os contatos, né? Depois eu faço um ajuste oclusal para ter uma guia boa. Aí eles querem isso. Me fala o seguinte, então. É um público... não é exigente o público. Eles querem estética e alinhar, correto? Eles não são exigentes na função, eles acham que tá tudo bem, que eles estão mastigando, eles falam para mim, mas eu sempre comi assim, eu nunca me senti mal. Você começa a explicar da mastigação, aí eles falam, mas eu não me sinto bem, nunca me incomodou, nunca me atrapalhou. Eles não são exigentes nesse sentido, eles são exigentes na estética anterior. Então, e não querem que apareça. A maioria dos meus pacientes são pacientes que trabalham em empresas de 25 a... 45 a 48 anos no máximo, assim. E eles querem estética total. Você acha que é por isso que você se destacou aí, porque pela tua formação no Brasil, é a exigência de tentar terminar o melhor possível e chegar em teu público não é tão exigente? Não, não é bem isso, não. Eles são exigentes, sim, mas com o resultado que eles querem, né? Eles querem aquele resultado. O problema do que eu me destaco muito aqui, isso me destaca demais, é a conversa com o paciente. Na hora que o paciente, eu já estou com 20 anos de ortodontia, né? O paciente senta, você sabe, né, Fábio? O paciente faz, você já sabe o que é, né? O paciente dá uma mordida. Você já, é isso, é disso. Então, assim, a gente já fala, ó, você tem a maxila estreita. Né? Diagnostica na hora, assim, a experiência conta muito. Eles ficavam assim, olhando na minha cara, assim, assustado. Nunca ninguém me falou isso. Ninguém me falou isso, doutor, até agora. Fechava na hora, eu fecho na hora meu contrato. Não tem um paciente que senta na minha cadeira e não fecha comigo. Porque eu explico na hora, ó, você tem isso. Quando é um pouco mais complicado, eu falo, ó, preciso estudar melhor, preciso fazer as análises, sabe, vamos tirar umas fotos, mas já falo mais ou menos, né? Você vai ter que fazer isso ou isso. E é uma coisa que aqui eles não fazem. O paciente senta na cadeira, o dentista nem conversa. Ah, é tanto, vai embora. Então, assim, a conversa com o paciente, explicar o que ele precisa, é o que ele gosta, entendeu? Ele fica mais seguro. E todos eles ficam muito seguros e eles não querem mais ir para outro lugar. Querem ficar comigo. Porque já sabe o que vai vir, né? Já sabe o que vai esperar, né? Será que isso é uma coisa do brasileiro? É nossa? Eu acho que é um pouco. Porque o estrangeiro, ele é fechado, ele não conversa. Entendi. Ele não conversa. Então... Eu acho que e o meu jeitinho de conversar, eu vou com devagar, né? O paciente não se sente mal, porque tem muito dentista que não sabe conversar mesmo, né? Às vezes
só fala mais ou menos, né? Assim, você tem que explicar tudo, eles querem saber. Aí quando você começa a falar, eles querem saber mais, né? Eles querem saber quanto tempo vai durar, se vai machucar, eles começam a perguntar mais, né? E aqui o tratamento, eu tive que aprender a fazer tratamento em 1 ano. 1 ano, em 3 meses, fica lindo, ela já quer tirar. Eu, não, mas calma, eu quero que você use elástico, ainda falta você usar mais um pouquinho de elástico. Eu sou a chata que fica falando, não, não tá bom ainda, eles já querem tirar. Então, assim, eu lembro até que você estava fazendo uma live com a Renata, acho que foi uma das primeiras lives, né? Você fez? Oi, Da nossa turma. E eu lembro que vocês estavam falando da contenção, né? Que você falou, ah, eu coloco contenção interna, eu fico com medo de. Eu aqui, eu não posso abrir mão da contenção, porque o tratamento é feito muito rápido. Das raízes, angular e ir para o lado, né? Até isso acontecer, o paciente já tirou para ele. Se eu não tirar, ele tira por conta dele, né? loucura. Então, é contenção eterna e eu falo, não, superior e inferior. E Fica. a móvel também é assim. Os ortodontistas, muitos ortodontistas, falam assim: ah, a contenção tem que usar para sempre. Os ortodontistas não conversam com o paciente. O paciente fala: nossa, mas é para sempre, doutora? Eu só vi falar para sempre. Na consulta inicial, eles perguntam para mim: a contenção tem que usar para o resto da vida? Aí eu falo: tem, mas. Aí eu explico, né? Os primeiros, eu gosto de pelo menos 2, 3 anos ele usar toda noite, né? Para dar uma estabilidade maior. Depois de 2, 3 anos, você pode diminuir para 3 noites por semana, depois diminuir para 2 noites por semana, e para o resto da sua vida você vai usar uma vez por semana, né? Só para manter, para ter certeza que a arcada, porque você sabe que eu percebi aqui, a arcada dos pacientes, eu já também vi estudo sobre isso, dá uma fechada. Com os anos, a nossa arcada ela estreita de novo. Eu tive um caso de um paciente que veio com uma contenção fixa. Estreitou tanto que entortou com a contenção o dente. Então, assim, existe uma atresia depois com os anos, né, da idade. Então, se você usar a contenção para sempre, uma vez por semana, você vai pelo menos garantir que aquela arcada não está fechando, né? Se ela começar a ficar mais. Não está mais saindo facinho, eu falo para os pacientes, é porque você tem que usar mais, né? Então, eu sempre explico direitinho. Que é você que vai sentir quanto você precisa da contenção. Se ela estiver saindo fácil toda noite, você pode espaçar mais. Se ela tiver, toda vez que você vai colocar, ela estiver entrando rígida, entrando com pressão, isso quer dizer que o dente está querendo mexer. Então, eu ensino eles, né? Até no Invisalign eu ensino isso também. Como faz a troca dos Invisaligns? Aqui na Inglaterra, o Invisalign fala para eles trocarem em 7 dias, você sabe disso? Ou não? Então, eu falo, só vou trocar em 7 dias. Aí eu falo, 7 dias? Eu falo, não, vou fazer em 2 semanas, né? Às vezes eu tô fazendo isso também, entrou, Mas vai. pode. Mas pode mesmo, assim, quando o paciente. Eu prefiro 10 dias, pelo menos, porque a gente sabe como que funciona a osteogênese e a osteoclast. É osteoclast? Osteogênese, né? Então, assim, a gente sabe que precisa de 3 semanas para, né, ter a perda óssea, depois a reposição óssea de novo, né? Então, nós, ortodontistas, sabemos disso, né? Quando eu fui no Invisalign, eles ficaram me ensinando isso, eu ficava questionando isso para eles, né? Mas, então, 10 dias eu já falo que tá bom para eles trocarem, né? Mas eu falo para o paciente: você vai sentir, se você em 10 dias o aligner estiver saindo bem facinho, é porque o seu dente já se movimentou e você já pode trocar. E eu tenho pacientes que falam para mim: doutor, em 2 semanas ainda está bem difícil de colocar. Então, eu falo: então, mantém 2 semanas. Então, assim, quando você vai trabalhando com os sistemas, começa a entender mais, né? Sim. E E todos os meus casos de Invisalign ficaram lindos. Todos. me fala o seguinte, a contenção você usa em Invisalign também? Oliveira? A gente usa de laboratório aqui. Alguns pacientes pediram para fazer de Invisalign. A do Invisalign, eles já te dão 3 contenções. Eu gosto dela, né? Eu só achei porque vem com a. Sabe aqueles risquinhos, aquelas impressões do Invisalign? Na contenção bem também, e a contenção fica amarela muito rápido. Tem paciente que reclama, né? Mas a minha amiga, uma das minhas amigas pacientes que fez comigo de Paris, eu tenho paciente de Paris, né, de todos os lugares, ela quis a do Invisalign, ela tá gostando muito. Ela, a gente. Calma aí, ela é de Paris e vinha tratar com você? Louco. Vila fez Invisalign comigo. Então, essas coisas que é muito louca, porque o Rodrigo, meu sócio,
Ele fala que o paciente pega o avião, vai até Portugal, tratar com ele e volta, porque é bem mais barato. É bem rápido, bem barato. Minha amiga vinha ainda na época que ela estava fazendo comigo, ela deu uma sorte que a empresa que ela trabalha, ela estava com um trabalho aqui em Londres. Ela aproveitava as vindas que o chefe dela mandava, ela já vinha no consultório. Então ela foi sortuda. E o Invisalign, a gente sabe, a gente começa a trabalhar mais tempo. Eu, por exemplo, como que eu trabalho com Invisalign? Eu vejo o paciente 3, 4 vezes só. Então, assim, é a primeira vez para colocar. A primeira vez para entregar, né? Porque eu gosto de colocar os attachments no terceiro aligner. Só para ele. 2 aligners sem attachments. Só para ele acostumar a pôr e tirar, né? O terceiro vem, coloca os attachments e já faz o IPR. Os shavings lá, né? O desgaste. IPR, nós chamamos aqui. IPR, né? IPR. Isso aí. É, IPR. Então, na terceira já faz quase todos os IPRs. Alguns casos tem um IPR no número 8. Ou 10, depende do planejamento do Invisalign. Eu gosto de respeitar, porque eu, como ortodontista, na minha cabeça, eu entendo por que que ele pôs no 23. Porque ele quer que o dente, um IPR, ele põe no aligner 23. Do outro lado, no outro, ele põe no 27. Por quê? Porque ele está fazendo, né, a movimentação do jeito que ele quer, movimentando a linha média também, né? Então, assim, eu gosto de respeitar. Mas tem, no Invisalign eles até ensinam você. Se você quiser fazer todos os IPRs no primeiro dia, você pode. Eu não concordo com o ortodontista, mas pode também. Mas eu prefiro fazer, eu prefiro respeitar o aligner que está o IPR. Então o paciente só vem quando ele precisa fazer o desgaste, eu dou todos os aligners para eles. Se ele tem IPR no 25, eu dou todos até o 24. Aí quando ele vem, então ele vem pouco. Então os pacientes amam, os pacientes que trabalham aqui, eles não querem vir no consultório. Eles querem trabalhar e vir só para se precisar. Só quer vir para tirar. Para tirar os attachments. E para nós é bom, porque a gente não tem muito atendimento na cadeira com o paciente, né? E aí vocês fazem preço fechado. Tratamento. Preço fechado. Ele vai, acerta, logo faz o contrato e acerta tudo. Acerta tudo. Faz o preço fechado, mas muitos querem financiar, né? Mas a gente faz um financiamento direto do consultório, porque se financiar pelo banco tem muita taxa, né? Então a gente faz um financiamento, tipo, paga metade de entrada para começar e outra metade divide em 10, vai. Ou se é Invisalign Light, divide em 5, porque acaba antes, né? Em libras. Então, em libras. Libra. Vezes 7,5 no real, né? Nem pensa agora, hein? Não transfere se você. Não pode transferir. Muito interessante. No meu consultório, que eu abri agora, eu tô fazendo uma coisa boa para os brasileiros, né? Então eu fiz um preço diferente. Tem alguns consultórios aqui que já fazem isso, né? Que eu já conheci. Você dá uma entrada, vamos para o aparelho fixo, né? O Invisalign é preço fechado, não tem como. É aquele preço, divide e faz em 5 vezes, né? O aparelho fixo, eu tô fazendo uma entrada e depois paga a mensalidade. Como uma manutenção aqui. Como se fosse uma manutenção. Tá, e você tá focando, então, muito no público brasileiro? Agora, com o meu consultório, tô focando no público brasileiro. Na verdade, eu montei lá no centro, né, do próximo, eu já trabalho lá há muito tempo, né, então, porque eu vou explicar rapidinho o negócio. Londres é um círculo, tá? Uhum. É zona 1, zona 2, zona 3, zona 4, zona 5, zona 6. Então, assim, tem vários bairros em volta do círculo. Então, se eu montei no centro, bem estratégico, qualquer bairro, todos os trens vão direto para o centro. Sim. Então, para você ir de um bairro da Zona 5 para outro bairro da Zona 5, você não consegue. Você tem que ir para o centro para pegar, entendeu? Voltar. Então, é tudo voltado para o centro. Então, eu já trabalhava lá e eu decidi ficar lá. Então, o aluguel é bem caro, eu pago um aluguel bem alto, mas eu decidi fazer esse sacrifício. Porque todo mundo consegue me atingir rápido. Todo mundo fala, ah, ali, então tá bom. Então eu pego um trem e chego ali. Todo mundo consegue pegar um metrô rapidinho e chegar em mim. Em qualquer lugar que o brasileiro estiver. E ninguém tem carro. Não é normal. Ter carro não é comum, né? Todo mundo tem, mas não usa para ir pro centro de Londres. Usa para fazer outras coisas. Tá.
Você usa o carro para ir no mercado, você usa o carro para sair de Londres para passear, você usa o carro no final de semana para você passear em Londres, num bairro que você gosta. Mas eu, por exemplo, que trabalho no centro, não compensa, porque o trem é muito rápido. Se eu pegar, eu pego no trânsito. As ruas de Londres são pequenas, né? São estreitas, não é igual São Paulo, que fizeram avenidas, né? É, pontes e tudo mais. Continua a mesma a geografia, foi só aumentando a população, mas é que eles oferecem um serviço de metrô perfeito, né? Eu não conheço, talvez no Japão seja melhor que aqui, nunca fui para o Japão. Mas o sistema de metrô daqui de Londres é maravilhoso. É claro que não é barato, né? É caro usar o metrô aqui. A coisa mais cara daqui da Inglaterra para se viver aqui é o aluguel e o transporte. Mas o transporte não deixa a desejar, é perfeito, perfeito. Tipo, não te deixa na mão, nunca. Às vezes dá um atrasinho. Atrasa alguns trens de vez em quando, eu vejo os estrangeiros reclamando. Eu falo, nossa, você devia ir mais São Paulo. São Paulo nem tem todas essas linhas de metrô. E você fica assim, né? Uma sardinha, né? E aqui não, né? E por mais que tá cheio, na hora do rush fica meio cheio. Algumas linhas fica bem sardinha, assim, né? Mas é rápido, né? E tem linha para todo lugar. O sistema de metrô aqui é sensacional. Acho que eu já fui para Nova York, é mais ou menos. Acho que os dois são meio parecidos, porque tem muito, muito metrô. Então não vale a pena você pegar o carro. Tem gente que ainda pega, vai fora de hora de rush. Para quem trabalha no centro, pega o metrô que você chega, já sabe que você vai chegar aquele horário. E me fala o seguinte, e os mini implantes, hein? Como que você usa, como que eles aceitam aí, qual que é o fluxo de mini implante para você? O Dativ, eu tô usando agora bastante, né? Que você tá me ajudando nos meus casinhos. Tô usando muito para classe 3. Agora agora eu vou começar a usar até mais, né? Porque agora eu tô pegando mais criança também no consultório e casos de classe 3. Não tem muito classe 3 aqui na Inglaterra, né? É mais classe 2, né? E eu peguei alguns classe 3 que eu tô usando o Dactil. Eles aceitam bem? Mais ou menos, eles ficam meio. Eu não falo muito implante, né? Eu falo parafuso, né? Alguma coisa assim. Senão eles ficam meio assustados, né? Mas eles aceitam Acessórios. sim. Porque, na verdade, quando a gente usa um implante de Dactil, ou qualquer outro microimplante, é para um caso mais severo, né? O paciente já tá esperando alguma coisa, ele já sabe que o caso dele é severo, né? Eu já conversei com ele, já expliquei. Então, assim, eles aceitam, sim, nunca tive restrição, não. Eu tive restrição, assim, no começo, quando eu cheguei aqui, alguns casos que realmente eram cirúrgicos, e eu falei, o caso era cirúrgico, o cara não quis fazer cirurgia, de jeito nenhum, né? Porque tem uns casos que chegam aqui, muito. Que não foi tratado nada quando era criança. E deformados, eu peguei uns casos de deformação aqui, não tinha o que fazer. Aí eles ficam com medo de fazer a cirurgia e eles não vão, eles não procuram o cirurgião. Então, nesses casos, quando o Dactil ajuda, eles aceitam, né? Eles querem. Que legal. E agora me fala o fluxo, por exemplo, o paciente marca consulta, certo? Você cobra consulta? Avaliação? A avaliação é cobrado porque muitos pacientes eles não estavam comparecendo, né? No consultório que eu trabalhava, a gente fez muito tempo consulta grátis, né? Consulta free. Então, assim, a gente não cobra quando é um tratamento mais caro. Vamos supor, um tratamento de implante que vai ser um valor muito mais alto. Aí, às vezes, a minha chefe lá faz umas promoções e faz. Consulta grátis, né? Mas muitos pacientes não estavam comprometidos a ir na consulta. Então, a gente começou a cobrar um valor não muito alto, bem tranquilo, 50 libras, mas pelo menos o paciente ter comprometido, a gente saber que o paciente vai, né? Que ele tá a fim de ir. Porque a gente estava perdendo muitos horários, assim, ociosos, que os pacientes decidiam ir não fazer nada, tipo, ah, então hoje eu vou, em vez de um dentista, eu vou para outra coisa, né? Vou no parque, né? Um dia abria sol, ia no parque. Então, assim, então o pessoal começou a cobrar, assim, cobra mais pelo comprometimento do paciente comparecer, né? Mas é um valor meio que simbólico, assim, mais para o paciente ir mesmo, né? Não perder a consulta. E é bem comum isso aqui.
Tá. Daí ele vai lá, se você já faz a documentação, é dentro da clínica, como É, os aqui não tem. tabletes, por exemplo, tem radiografia, alguns têm tomo, já faz tudo Isso. na É, a clínica. maioria dos consultórios já tem o panorâmico dentro do consultório e já é feito, no dia da consulta já faz um raio-x e já dá um parecer para o paciente. Depois a gente marca com calma para fazer as fotos, né, para ficar mais. É, a gente faz, não existe documentação ortodôntica aqui. Quem faz é o ortodontista, não existe uma radiologia que faz uma análise para você. Você que tem que fazer. Tem radiologias, né, por exemplo, no consultório que eu trabalho, ou no mesmo consultório que eu trabalho na Harley Street. Os dois não têm um panorâmico, porque os espaços são pequenos aqui em Londres também. O consultório tem um espaço para ter um garçom para o panorâmico, só que tem uma radiologia na região que atende todos nós. E, mas ela só faz a radiografia e manda de volta para você, ela não faz mais nada. Ela vai fazer a cefalometria, o paciente vai lá, faz a tomada da cefalometria, faz a tomada da panorâmica e te manda de volta para o seu consultório e manda a radiografia, tudo eletrônico, é tudo digital, né, hoje em dia. Então já manda direto para o seu consultório na hora. Aí você sempre marca, eu sempre marco o paciente lá e já vem direto para o meu consultório para a gente conversar, né. Então já chega, o paciente já chega e já está com a radiografia. Aí a gente faz tudo no consultório. E daí escaneamento, se for usar o Invisalign, faz nesse lugar ou faz no consultório? Eles têm também. Mas não sei por que não tá funcionando, mas eles geralmente fazem. Mas todo consultório tem um iTero. É normal, então. É normal, é. Ah, já aproveitando, porque no Brasil fica Invisalign, Invisalign, mas tem vários alinhadores que funcionam bem. Opa, sexta-feira é Friday, né? O meu já foi. Tchim, tchim. Enfim. Tem várias empresas boas também que você consegue tratar. Então a gente tem falado muito em alinhador, não só a marca Em alinhador. comercial. Na E verdade, eu aí? tô atrás até de um, eu tô atrás disso, na verdade. Aqui o Invisalign é o mais forte, né? Eu vou falar assim, vamos falar em questão de laboratórios ortodônticos. Que saudade dos laboratórios do Brasil. Tenho vontade de mandar pro meu protético no Brasil, Ah, meus protético. protético para aparelhinho móvel. Vocês têm carência aí, então. Carência de lá, quem se tiver algum protético assistindo, que quiser vir para Londres, Como que faz isso estamos com aí? carência de um bom protético que faz aparelho ortodôntico. Muito, todos os bons que eu fiquei conhecendo, que eu fui fazendo, tem que. Não é igual aos do meu querido Rodrigo, meu Ah, protético, interessante. que Você eu tem amo do Brasil. problema? Então você tem problema aí em Londres com isso? Tenho. Poxa, você vê, a gente acha A que. ortodontia infantil aqui é fraco. Eu tô bombando aqui agora com a ortodontia infantil. Porque não é a formação, não tem, né? Eles não têm formação como a nossa, como a minha, pelo menos, né? Como a nossa. Eu tenho uma formação de eu fiz, logo que eu me formei, eu fiz 3 anos na USP de ortopedia funcional, né? Então, em Portugal é a mesma coisa, eu converso lá Né, eles com fazem o ortodontia, Rodrigo. É eles aprendem com a impressionante prática. como a gente está assim, a gente foca muito na ortodontia preventiva, né? Depois fica mais fácil a interceptiva. Muito. As brasileiras estão me procurando assim, ó, com sede, tipo, meu Deus, acho que apareceu alguém que faz. Que as mães brasileiras, elas cuidam muito das crianças. Essa é a nossa diferença, né? Diferença dos estrangeiros com o brasileiro. O brasileiro cuida muito do dente. É isso que eu falo, assim, agora que eu montei meu consultório, é outra vibe, assim, né? O paciente já chega, já sabe o que quer, já fala comigo, é outra conversa, sabe? É muito legal, eu tava com saudade de atender os brasileiros desse jeito, sabe? Foi muito legal ter a experiência que eu tô tendo, que eu tive com os estrangeiros, mas que saudade que eu tava de atender os brasileiros, porque, olha, eles estão sempre vindo com vontade, feliz de fazer o que eles estão fazendo, procuram o melhor que eles querem, confiam na gente, porque a gente é brasileiro. Ai, que bom, doutor, até que enfim você apareceu aqui, né? Faz tempo que eu estava procurando uma dentista brasileira, e principalmente a parte de ortodontia, que não tem ortodontista especialista em criança, em prevenção, nem brasileiro aqui e nem estrangeiro, tem poucos. Tem, vou falar que não tem, lógico que tem, mas não muitos, entendeu? Você é a única ortodontista brasileira?
Então, ou você conhece alguém? no meu círculo de dentistas brasileiros que eu conheço, eu sou a única que sou especialista em tudo, né? Desde preventiva, ortodontia para criança e ortodontia para adulto, Invisalign, tudo. Eu sou especialista mesmo, né? Tem muitos dentistas que fazem Invisalign. Aqui, né, vamos explicar. Na Inglaterra, todos os dentistas hoje em dia, a maioria deles já fizeram curso de Invisalign. Eles não têm ideia do que é ortodontia, mas eles fizeram curso de Invisalign. Então, eles alinham um pouco os dentes, né? Mas quando eu comecei, tem um dentista maravilhoso aqui que chama Ítalo Carpo. Eu sou fã dele. Ele é sensacional, é um brasileiro. A gente chama aqui de Ginger, né? Que é o ruivinho. O ruivo no Brasil, no Inglaterra, chama de Ginger. Quando eu conheci ele, eu nem falei para ele assistir minha live hoje. Olha que coisa. Ele não é da internet, né? Ele não é da internet. Ele é mais sossegado. Mas ele faz. Contact lens, lá, que é lente de contato e faceta. Ele assim, tá. Ele trabalha no Kensington, então, no Chelsea, né? Eu trabalhei com ele numa clínica no Chelsea, conheci ele lá. Quando a moça falou, ah, tem um dentista brasileiro trabalhando aqui, eu vou chamar ele. Quando ele entrou, eu falei, é brasileiro? Ele muito bem, parecia um escocês, sei lá, sabe? Um Me norueguês, fala o né? seguinte, mas o Chelsea é mais fino o lugar? Que... É, É, nossa. como que É é onde eu esse? tô e lá, né? Os dois. Mas o Chelsea só tem a Harrod, só tem os milionários, né? Mas o dia que eu falei para ele, vou montar meu consultório, ele falou assim: se você vai bombar, Débora, não tem um ortodontista especialista brasileiro aqui na Inglaterra. Ele falou. Que E legal, ele hein? manda paciente pra caramba. Ele manda muito paciente. Ele é muito fofo. Ó. E aqui os dentistas, é legal isso, os dentistas brasileiros aqui são unidos, tá? Eles não são competitivos. Um manda pro outro. Olá, você conhece a Daniela Lopes, Daniela Lopes? hein? Eu abri os comentários agora, tá? Porque Ah, faltam tá. 11 minutos. Eu não falei que ia ser Nossa, a gente não pertinente. falou de quase nada, pelo amor de Deus, deixa eu ver. Eu ia falar, já falei do Demo, já falei dos autoligados, Invisalign, da cultura dos pacientes. Até que a gente foi falando os tópicos, Foi né? Já falamos falando, da mas foi assim, sem seguir o. Nem seguir, mas falando tudo que a gente conversou, Para né? falar a verdade, eu nem li muito o que você me mandou, viu? Agora. Tá na minha cabeça, eu falei tudo, da contenção fixa que eu uso, os dois e por quê, né? A Olha lá, preocupação dos a brasileiros. professora Silvana Cairala. Ah, vamos fazer uma pergunta, então. Vamos. Vai interessar a Silvana, a professora Silvana Cairala. Eu sei que você fez, não sei se faz ainda hoje. Ortodontia lingual. É que ela é Faço professora de também. ortodontia lingual. Sim, Você faz eu fiz ainda? meu curso com o Henrique Bassi, no Brasil, meu grande mestre também, fofo. A gente faz, sim, ortodontia lingual aqui. É, vou confessar que não é muito fácil trabalhar com os estrangeiros com ortodontia lingual. Deu uma assustada no começo. Bom, eles reclamam demais da língua, eles não têm, é aquilo que eu te falei, eles não têm ideia de como o aparelho entra na boca, né? Eles não têm essa noção. Então, assim, os primeiros pacientes de ortodontia lingual que eu fiz, eles ficaram muito preocupados com a língua, que machucava com a língua, que incomodava demais. Alguns casos a gente até trocou por um inferior vestibular, porque o paciente machucava muito, ele não queria, sabe? Então, assim, não é fácil trabalhar com eles, ortodontia lingual. Eles querem, mas eles não sabem que incomoda tanto. Quer dizer, eu usei aparelho lingual, tá? Eu sei o quanto que é. Na época que eu fiz o curso com o Henrique Bassi, eu quis usar para entender, eu quis corrigir um pouquinho aqui e tal, né, alguma coisa, e eu usei, né, eu sei que a parte inferior, minha maxila inferior, ela é um pouquinho estreita, eu lembro que incomodava um pouco mesmo, mas a gente entende isso, né, a gente usa serinha, a gente põe as proteções, a gente tem até aquele azul, como que é o blue, como é que é o nome? Sabe aquele blue que você coloca no bracket que fica? Até esqueci o nome, uma resininha azul. Sim, eu não lembro. É Não lembro um mesmo. foible blue, né? É foible azul que você coloca no lingual para não ficar tirando, né? Que incomoda um pouco.
Mas sim, tem muitos casos que eu fiz até mordida aberta com um lingual que o paciente amou. Era uma moça morena, né? Africana, e ela não tinha problema de maxila trésica. Ela amou o tratamento dela, ficou maravilhoso. E sim, faço sim. Mas não fazemos, assim, a quantidade maior é Damon mesmo e Invisalign. Eu tô dando risada aqui, ó. A Silvana falou, agora os brackets são menores e mais confortável. É o mesmo que barreira. Ah, barreira. Ela falou aqui. Essa resina que você faz é a barreira gengival. É a mesma da barreira É, gengival pior para que é clareamento. mesmo. É isso mesmo. Você não Obrigada. lembra mais o português, hein? Da odontologia. Esqueço. Começa a lembrar de novo. Uma É a barreira aluna minha. gengival mesmo, é isso? Obrigada. Uma aluna minha, a Suelena, lá de Natal, tá perguntando aqui, ó. Vocês usam o 3D Bolt? Você conhece essa técnica? Você precisa conhecer, se não conhece. Me explica. Ah, é só o fio colado, em resina nos dentes. Conheço, vi, achei muito interessante. Quero estudar mais sobre isso. Eu vi sim, mas eu não uso aqui porque eu não fiz o curso ainda. Eu já fiz, na verdade. Acho que a Francine está aqui me ouvindo, uma colega minha. Eu fiz isso nela. Quando eu usei o aparelho dela, na época, a gente fez isso nos anteriores, e eu usei porque ela tinha só que descruzar uns dentes, né? Mas eu fiz assim da minha cabeça e. Eram duas dentistas, né? As duas fizeram, a gente fez a técnica lá e deu certo. Mas eu quero conhecer mais sobre essa técnica. Eu conheço sim, não faço ainda, mas conheço, achei muito interessante. É a técnica do Guaraci, o professor, amigo Você nosso também. já chegou a fazer essa técnica, Não, Fábio? não, eu tô. Não Tá quero, dando não, mais viu, aula, né? Rodrigo? Não quero mais. Por enquanto, não, mas é do Guaraci. O Guaraci é professor de Recife, né? Essa técnica dele. Me fala o seguinte: poxa, vai dar o tempo, eu não acredito que essa live foi muito. O dente, vamos pegar a população do Reino Unido, da Inglaterra. Ele tem poder aquisitivo para cuidar do dente ou eles, não, em comparação com o Eles têm, brasileiro? tá? É isso Eles que eu têm, queria. com certeza. Eles não têm a cultura de, né? Então, vamos falar o seguinte, por quê? Tem uma explicação, não é porque, né, eles são desleixados, né? Porque muita gente fala, ah, são desleixados também. Não é isso, eu vou explicar direitinho. Isso é uma coisa que eu senti na pele aqui. Toda a saúde, o governo providencia. Eles estão, desde que eles nascem, eles estão acostumados a ir no hospital que é do governo. Então, tudo, qualquer cirurgia de rim, qualquer cirurgia de qualquer coisa, eles não pagam nada. Eles, toda a saúde deles, dá uma tossida, vai no médico, tem o médico do seu bairro, que você vai lá e você resolve todas as pequenas coisas. Você só vai para o hospital quando é uma coisa maior. Então, os hospitais não são abarrotados. O sistema da Inglaterra é muito bom nesse sentido. As pessoas precisam entender um pouco mais. É sensacional. Eu fui muito bem atendida aqui desde que eu cheguei. Tive que fazer várias coisas, que a mulher sempre precisa fazer uma coisinha. Outra, né? E tive que fazer, e nossa, foi melhor atendida do que nos convênios do Brasil. Isso é uma grande verdade. Eu até postava na época no meu Instagram, assim, indignada, como eu fui bem atendida, pelo governo aqui, né? Então, quando eles têm que pagar alguma coisa do dentista, eles se sentem assim: eu tenho que pagar? Eu nunca paguei nada. Então, assim, eles acham absurdo eles terem que pagar para cuidar dos dentes, porque eles estão acostumados a não pagar nada, nem escola para criança. Todo mundo estuda aqui pelo governo, ninguém paga escola. Você vai pagar uma faculdade, tem financiamento também, isso facilita. Tanto é que muitos estrangeiros não fazem faculdade porque não querem pagar, estão acostumados que eles não têm que pagar, querem pagar uma faculdade. Eles fazem a conta de que eles vão pagar uma casa, agora que eles vão pagar uma faculdade, eles vão pagar o mortgage da casa deles, né, o financiamento da casa. Então eles preferem pagar uma casa. Porque qualquer emprego aqui você ganha razoavelmente bem. Então não é todo mundo que quer se especializar. É um dos motivos que não tem especialistas, não tem dentistas aqui. Porque Motivos que eles olham para a a nossa, vida você dele perdeu. já vai ser boa, né? Vai ser padronizada. Ele não vai ter miséria nunca. Exato. Mesmo se ficar estável, ou mesmo se como que fala a palavra? Mesmo se, bom, ficar paralisado, não sei. Não, se ficar. Isso mesmo, estável, né? Estável, stable, é. Isso É, aí. stable. Ele vai ficar. Mas ele tem dinheiro para viajar?
Eles viajam aqui pela Europa, eles têm dinheiro para comer, a escola dos filhos, eles não precisam pagar a escola dos filhos, não precisa pagar com, não existe que pagar convênio absurdo que a gente paga no Brasil. O que é caro é o aluguel, mas aí eles pensam, em vez de eu investir numa faculdade, eu já vou investir no meu mortgage, na minha casa. Eles têm a casa deles que é pro resto da vida, paga lá e pronto, acabou. Ah, entendi. É isso que eles querem. Eles têm uma vida boa. Mãe. Então tem pouco profissional, pessoas que fizeram faculdade. Então eles precisam dos estrangeiros, porque na verdade não é só passar com estrangeiro também. Todos os médicos que eu vou no hospital é tudo indiano, do Líbano, libanês. Estou acostumado a passar com eles, médico assim. Então eles não acham ruim de passar com eles. Estou acostumado que os médicos são tudo estrangeiro, que falam tudo com sotaque. Entendi. E eles gostam, eles admiram os estrangeiros por estudar. Por perder o tempo da sua vida estudando. Ó, fica à vontade agora. Temos 1 minuto e 52 segundos. Ah, eu quero te agradecer, então, por essa live maravilhosa. Quem não sabe, a gente já se conhece há muito tempo, a gente fez a mesma faculdade, eu e o Fábio. Ele estava mais, né, um pouco mais velho que eu, então ele era... É, como é que fala? Eu era bichete, né? A gente não fez a faculdade, eu fazia à noite, ele fazia de dia, mas chegamos a conhecer ali, né, na faculdade. E depois ele foi me dar aula em Portugal, então eu já conheço ele de Portugal também, né, Fábio? A gente fez se encontrar em Portugal mas no curso do Master Demo. E a gente está aqui agora, né, fazendo essa live. E olha lá, o pessoal... Conexão Brasil, Inglaterra. Ó, Pérez, que sempre tá aqui, live top. Eu falei para vocês que a gente ia fechar a live, esses 10 ou 12 dias de mulheres, com uma live diferente. Ai, obrigada. A Débora... Foi uma honra estar aqui. A partir, no Brasil, começou a partir para a parte acadêmica, depois ela mudou para a Europa e mudou toda a estrutura da carreira e para melhor, né? E o bom que falar é que, assim, todos os profissionais brasileiros se sintam muito honrados de ter feito faculdade no Brasil, porque nós temos uma formação muito boa, diferenciada. A gente estuda muito, até cursos de... Estou começando a fazer parcial agora. Os cursos do Brasil dão de 10 a 0 nos cursos daqui. Não tem comparação. Eu faço aqui porque eu preciso tirar um título daqui. Mas os cursos do Brasil, agora eu estou fazendo vários cursos online, eu estou feliz com esse... Não feliz com o Covid, mas a situação do Covid me ajudou a fazer cursos online, que muitos professores estão fazendo curso online agora. 5 segundos. Obrigada.